Olá, meus amigos que me acompanham na página Barro Alto Tem de Tudo, Barro Alto Mundo News. Hoje já é sexta-feira, dia 26 de abril de 2024. Me encontro nesse momento aqui para levar as informações do Rio Jaguari para você. Deu uma baixada, mas continua com muita água indo para o Açu Doróis. Pedi a vocês aí que me sigam aí na minha página Barro Alto Mundo News, compartilhe esses vídeos, né? Divulgue para que a gente cresça na página aí Barro Alto Mundo News. Agradeço a cada um que você que está me assistindo na minha página, os vídeos, né, que eu estou postando. Todo dia tem vídeo novo, então você olhe e marque aí e se inscreva na minha página aí. Todo dia a gente está com vídeo aqui do Rio Jaguari, do Rio, da Lagoa do Barro Alto, para levar as informações para vocês que me seguem na minha página Barro Alto Mundo News. Agradecer a Deus por um ótimo final de semana e agradecer àqueles que estão me seguindo aí na minha página Barro Alto Mundo News. Edmundo, repórter das águas, levando informações para vocês que me seguem na página Barro Alto Mundo News.